melhor rolar pagode do que depois que sair do culto ir pro motel. Oi, se você tiver no culto e no final desse culto não rolar um pagode, uma quebradeira, uma swingueira, aí o final você já sabe. É via motel. Da porta da igreja pra fora é bagaceira. É todo mundo no motel. No final do culto tem que rolar uma swingueira, um pagode, uma quebradeira, que é pra quebrar essa maldição, esse vício desgramado de sair da igreja e ir direto pro motel. É melhor rolar pagode do que depois que sair do culto ir pro motel. Vai te quebrar, pagode! Vai, vai, e vai, e vai, e vai, e vai. Olha lá, já começou a pegar aí, Ederlan. Bater na câmera não é o pastor Jader. Vai te quebrar, vai te quebrar, vai te quebrar, vai te quebrar. Oh. É 5 horas da manhã.